pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Arthur Vinícius e hoje eu estou gravando a parte 2 de Florestânia, a cidadania dos povos da floresta. Bom, vamos começar, né? O sumário a gente já está no capítulo 2, que é passeando pelo rio. Apesar da chuva forte que caiu de repente, o calor continuou intenso, quase sufocante. Flávia e mais 2 turistas rapidamente se abrigaram em capas plásticas. Os outros apenas protegeram suas mochilas, filmadoras e máquinas fotográficas. Gostando do banho de chuva que prometia refrescá-los, Gil foi desacelerando o barco, já próximo à margem do rio, no ponto em que os turistas e o guia de selva começariam a pegar a trilha para a mata. Ficariam por lá cerca de 1 hora, observando as árvores, plantas, pássaros, ouvindo as explicações do guia biólogo e que falava inglês e espanhol sobre as propriedades medicinais das casas e raízes de árvores e de várias plantas da Amazônia. Gil aproveitou o tempo de descanso para contemplar o rio e a floresta. Que silêncio sagrado! Aqui a gente sente a presença de Deus, pensou. Vez por outra, uma revoada de papagaios e o canto de alguns pássaros que quebravam o silêncio, o que não impedia Gil de continuar se sentindo num templo santuário ecológico. Não é à toa que as pessoas inventaram esse nome para lugares como esse. Respirou fundo, sentindo o cheiro do verde, molhado de chuva. Fechou os olhos, não só para sentir o melhor perfume da mata e ouvir o silêncio, como costumava dizer, mas também para viajar no tempo e no espaço. Embalado pelas lembranças da praia de uma pequena cidade ao sul da Bahia, onde nasceu, cresceu e começou a trabalhar como parqueiro, transportando turistas amantes da natureza, que não se importavam com a falta de conforto das pousadas precárias da região. Abriu os olhos, viu o rio e a floresta tropical. Tornava a fechá-los e se transportava para as praias do Mar Azul. Água morna, areias finas e brancas, quilômetros a perder de vista, milhares de coqueiros e cajueiros, a música das ondas, o balé das gaivotas, os desenhos mutáveis das nuvens que gostava de contemplar desde criança, quando a mãe o chamava de sonhador. Esse menino parece que vive nas nuvens, dizia ela, quando Gil nem a ouvia chamá-lo, de tão concentrado que estava, contemplando a beleza e a tranquilidade da praia. Foi nesses passeios pelas nuvens que Gil começou a sonhar em conhecer o mundo. Outros mares, outras paisagens, outras pessoas. O que queria mesmo era viajar pelo mundo inteiro, mas ainda nem tinha conseguido sair do Brasil. Curioso e comunicativo, puxava conversa com todos os turistas que transportavam no barco. Conseguia se entender até com os estrangeiros. Fascinante, né? Embora só soubesse falar português. Quando estava com 20 anos, um turista conseguiu para ele um emprego como barqueiro num hotel da Ilha Grande, no Rio de Janeiro. Olha aí, tá vendo? Muito sortudo, né? Mas filho, como é que você vai viver num outro lugar, sem conhecer ninguém? Aqui todo mundo sabe quem você é, mas eu sei que vou morrer de saudade de tudo aqui e de vocês todos. Mas quero tanto sair pelo mundo, sempre sonhei com isso. Gil disse, né? Já entendi. Um menino que vivia nas nuvens não vai conseguir morar a vida total num lugar só, né? Lembrou-se da mãe com ternura. Sentia saudade da família. Sim, mas o desejo de aventura falava mais alto e mais alto. Na imensidão da Ilha Grande, praias lindas, pequenas enseadas enfeitadas pela mata atlântica, cobrindo as montanhas. A água mais fria que o mar da Bahia, as praias do vilarejo central, poluídas pelos esgotos não tratados, pelas manchas de óleo. De grande parte dos barcos atacados ao redor do cais.
pelo lixo, jogando sem cuidado, não só pelos turistas, mas pelos próprios moradores. Mas Gil gostava de sentir o cheiro do ar puro, garantido pela ausência de carros e de fábricas. Com um ano de trabalho, já conhecia muita gente por lá. E de conversa em conversa, acabou conseguindo um emprego de barqueiro num hotel de serva na região de Manaus. Nem pensou duas vezes, assentou na hora. Estava mergulhando em pensamentos e recordações quando ouviu as vozes dos turistas, voltando ao passeio pela mata. Em sua mente, as imagens do mar e da mata, do rio e da floresta se alternavam rapidamente. Sentia forte atração pelo mar e uma fascinação profunda pela floresta. Com seus mistérios e sua riqueza, difícil decidir onde gostaria de morar por mais tempo. Perto do mar ou perto do rio? Bem, mar ou rio, tanto faz. O que não consigo é viver longe da água. Pensou. 6 turistas se acomodaram no barco. Além de Flávia, um casal de canadenses com uma filha adolescente, um alemão e uma francesa que sentou logo à frente de Gil. Em poucos meses de trabalho, já tinha conhecido gente de muitos outros países. Sempre pedia ao guia para perguntar em inglês se algum dos turistas lhe conseguiria um emprego no exterior. Gil gostava de se imaginar como barqueiro em rios e mares, do Japão, da Inglaterra, dos Estados Unidos e de todos os cantos do planeta. Madeleine, a turista francesa, sorriu quando ouviu o pedido de Gil. Comentou em português, com sotaque forte, mas que dava para entender. Eu estou tão maravilhada com a Amazônia que penso em voltar para morar aqui por algum tempo. E você, por que quer sair daqui? Não está feliz no meio dessa natureza tão impressionante? Pode até ser que seja um dos lugares mais lindos do mundo, mas meu sonho é conhecer outros países. Agora me diga, onde é que a senhora aprendeu a falar português? Perguntou Gil, curiosíssimo. Conheci um brasileiro em Paris, me apaixonei por ele e vivemos juntos 2 anos na Bahia. Eu também sou baiano. Saí da minha terra por causa desse sonho, de conhecer o mundo. É mesmo? Viajei muito pela Bahia, praias belíssimas. Ah, a Chapada Diamantina, um dos lugares mais bonitos do planeta. Suspirou. Conheci alguns franceses que foram passear por lá e resolveram ficar. Abriram restaurantes e fazem comidas finíssimas. E o seu amor baiano, por que não veio passear na selva com a senhora? Gil não conseguia segurar sua curiosidade. Ah, o romance acabou há muito tempo. Agora estou sozinha, respondeu Madeleine. Mas continuei gostando muito do Brasil. Por isso vim conhecer a Amazônia. E já estou com vontade de ficar por aqui. Quem sabe a senhora acaba conhecendo um amazonense. Brincou, Gil. Bom, pessoal, esse foi o capítulo 2. Passeando pelo rio. Tomara que vocês tenham gostado. Se inspirem mais na leitura. Vocês vão aprender muitas coisas na leitura. Então, essa foi a parte 2 de Florestânia, a cidadania dos povos da floresta. Coleção Jabuti, 6ª edição. Editora Saraiva. Ilustrações de Marcelo Martins e criadora Maria Tereza Maldonado. Encontrem esse livro aqui, ó. Tentem encontrar esse livro nas bibliotecas, se você estiver mais curioso, para entrar mais fundo e conhecer mais a história. Então, esse foi o vídeo, pessoal. Tomara que vocês tenham gostado e até mais!